amigo. Isso aqui não é subiacho pra cano. Quando diga atolou, atolou de verdade. E agora lascou. Por que que não pega mais? Saiu fora. Eita, nós empurrar aqui é impossível. Ó, para de pé. Nós tem que fazer ela pegar e conseguir tirá-la daqui. Ah! E agora, José? É, tá meio punk o troço. Ah. Por que que não pega? Será que pegou a reserva? É, agora lascou. É. Agora eu acho que o tibolinha tá enroscado. E a mão não pega mais. O que mais me encuca é isso. Mas vamos ter que dar um jeito de tirar daqui.
voltar para cá, onde é mais firme um pouco, dar a volta por trás dessa água e tá Coipasta tá atrás dessa montanha aí. Só que não vai ser tão simples assim. Mas, bora lá.
mais difícil que eu pensava. Não tá saindo aí. E não vai ser fácil. Carambola. Vamos, Pop. Vem, olha só. Pegou o bar por tudo, cara. Putz. Pop. Não vai ser tão simples sair daqui. Acho que vou ter que acampar aqui ainda. Não vai ser tão fácil. Tirar talvez todas as coisas do baú para diminuir um pouco o peso. E agora afogou tudo, essa moda não pega mais.
Morto com farofa. Consegui. Agora só fazer ela pegar. Isso tá me preocupando mais do que tirar do atoleiro. Olha como é que ficou. Olha como é que ficou. Tem dias que a noite é foda, né, Pop? Então, não pega de jeito nenhum. Aí, resolvi tirar a vela. Tá bem molhada até. Tá afogado pra caramba também. Um desce, sobe, um vira e mexe. Tá feio. Mas, secando isso aqui, acredito que vai dar boa. Fim de tarde já tá quase chegando. E nós estamos aqui ainda. Um dos problemas já resolvemos, tirar a moto de lá. Mas o pior tá aqui, não pega mais, cara. Já sequei a vela. Olha como entortou esse parafuso. Mas esse não é o problema. Se colocar a vela aqui, e bater aranha, que dá pra ver que vem faísca. Então, dos malos menor. Eu tava preocupado que de repente tivesse queimado alguma coisa e não tivesse mais vindo corrente. Tá vindo, só não pega. Pensa numa afogada que deu nessa moto aí. Mas minha ideia era chegar até Coipasa hoje. Não tá tão longe. Continua sendo a minha ideia. Mas, se acaso não der, eu vou acampar aqui mesmo. Aqui já tá firme. Vai fazer frio de noite, mano, não dá nada. Não vamos se entregar. É então, gasolina tem. Gasolina tem. Tá vindo faísca. Só pode ser o filtro de ar. Na lógica. Às vezes no meio do deserto, quando você tá em enrascadas, não tem tanta lógica. Vou desmontar essa lateral toda aqui pra tirar o fio de ar, ver de repente na caída ali, molhou. Enfim, vamos tentar algo. Alguma coisa nós temos que tentar, né? Agora tô começando a ficar preocupado. Tirei ali a mangueira do filtro de ar.
É como se tivesse feito de ar sem filtro, no caso, né? E não mudou em nada. Vem faísca, mas quem sabe seja fraca. Cara, tá complicadinho. Agora tá começando a me preocupar mesmo. E lascou, vamos ter que dormir aqui. Torcer pra não dar vento. Já que eu tô com meia moto desmontada. Desmontei o carburador também. Parecia que tinha uma sujeirinha, cara. O que é estranho é que ela chegou andando normal. Pagou ali porque embugou. Só que daí depois não pegar mais. É difícil algo que queime assim, tipo, do nada. Por isso que eu quero descartar ao máximo a hipótese da corrente. Tá vindo faísca. Eu não sei como mensurar se isso é o suficiente ou é fraca. Talvez queimou alguma peça da parte elétrica, mas assim, do nada, de repente, é difícil. Vamos tentar mais uma vez. Acho meio impossível ser faísca. Mas tá só afogando, não pega. Bom, agora não dá tempo de fazer mais nada, vamos dormir aí. Olha o breu que tá fazendo aqui já. Olha, deixa eu desligar a luz. Pensa numa noite estrelada. E olha só a voz ofegante, sabe por quê? Até agora tentando fazer isso aqui funcionar e não funciona. Desmontei o outro lado. A chave não é. Eliminei, fiz um diretão. Enfim. Já não sei mais o que pode ser. Dos males, se fosse para escolher, seria a vela. Mas eu não tenho outra vela junto. Não sei mais. Carburador não é. Fio de ar não é. Vela. Se for para escolher da parte elétrica, que seja a vela. Agora não adianta mais. Já tentei um pouco de tudo, não deu certo. Vou tentar tomar um banho. Tô tudo sujo. Usar os lenços umedecidos. E é isso aí. Amanhã a gente vê o que faz. Estamos sem água. Sem água não, não vamos exagerar. Tem isso aqui ainda. E eu tô cagado de sede. Já tentei dar uns 10 vezes tranco na pop pra lá, pra cá. Também pra ver se pegava, não pegou. Tomei o resto da água que eu tinha. Então, bora pro berço. Por essa eu juro que eu não esperava. Mas faz parte do caminho também, né? Amanhã a gente dá um jeito. Mas o que pode acontecer é empurrar. Uns quase 10 quilômetros até Coipasa. Torcer para ter um mecânico lá. Eu acho que é isso que vai acontecer. E aí o problema é que nós vamos ter que dar a volta naquela lagoa. E aí o problema é grande. Porque aí fica mais de 10 quilômetros. Bem mais. E aqui não vai passar alguém tão cedo. Ou tão logo. Então se a gente conseguisse atravessar por onde a gente atolou,
Encurtaria aí pelo menos uns 4 km. Mas isso tudo vamos deixar para amanhã. Hoje não resolveu mais nada. Torcer para não ter vento. Isso já seria uma bem boa. E descansar, porque amanhã o dia vai ser comprido. Hoje vai ter banho de lenço umedecido. Pra tirar um pouco dessa craca aí, ó. É, cara. O dia hoje parecia ser tão tranquilo. E a vida é assim. Altos e baixos. Mas o que não nos mata, nos fortalece. Então, manter a calma. Não há noite escura que não termine no clarear do sol. E todas as fases ruins, se bem que isso nem é uma fase ruim, é só um contratempo. Mas mesmo assim, às vezes estamos passando por uma fase ruim e parece que aquilo não tem fim nunca. Como hoje, umas quase 4 horas perdidas. É, 4 horas. Entre desmontar, testar, montar, empurrar, fazer pegar no tranco e nada. Parece que não tem fim, mas uma hora termina. Uma hora acaba e a gente volta a sorrir e tudo dá certo. A vida é um fluxo. O que não nos mata, nos fortalece. E tudo, todo problema tem uma solução. A única coisa que não tem solução é a morte. Mas ela é uma grande professora. Ela serve para que a gente se dê conta de que a vida é passageira e precisamos aproveitar. Hoje seria um dia que talvez passaria algo na minha cabeça, tipo, o que é que eu estou fazendo aqui? Pois é, meio segundo depois passa na minha cabeça também. É exatamente isso que eu queria estar fazendo. Então, trate de aproveitar a sua vida. Porque você se aventurando ou não, você conquistando seus sonhos ou nem fazendo questão de ir atrás deles, a vida vai passar de qualquer jeito e a gente vai embora. Então, melhor aproveitar o tempo em que estamos por aqui. Um beijo no seu coração, amanhã tem mais. Espero que você se inscreva e compartilhe o canal. E até o próximo vídeo. E eu espero que amanhã cedo a moto pegue.